Meus amores, e aí, tudo bom com vocês? Eu espero que sim, começando mais um vídeo aqui no canal. Como vocês viram aqui no título, hoje vou experimentar, né? Essa linha aqui da Avocado, né? Que é pro rosto, então eu vou usar essa máscara de limpeza facial, que ela serve para todos os tipos de pele. Certo? E ela é com babosa e pepino. Aloe vera e pepino, né? Então, assim, eu já comecei a usar ontem esse Renovar Acolado. Não sei falar esse nome. Esse aqui, que é o Noite. Já comecei a usar ele ontem. E hoje eu vou usar o Paradia. Bom, já deveria ter usado. Sim. Não tive tempo. Então, eu vou fazer esse vídeo agora. Quer dizer, vou experimentar aqui, né? Vamos ver se esses negócios são realmente muito bons. E vamos começar. Ó, ai, a embalagem. Esqueci que eu tenho que tirar a embalagem. Tá rindo da mamãe, né, safada? Vamos lá. Super refrescante. Sem a propaganda. Vamos colocar assim. Deixa eu olhar aqui pro espelho, porque meu marido disse que quando eu olho pra mim no vídeo, eu não tô olhando pra vocês. Então, se não é pra olhar, então não olha. Será? Ok, tá bom, tá bom. Eu sou muito exagerada. Eu não sei pegar umas coisas numa quantidade e passar. Eu sempre jogo assim. Sou muito desmontada. Os meus minis cabelos. Opa! Tá caindo um negócio no nariz. Uma blogueira, né, minha gente? Então eu tenho que cuidar agora da pele. Se eu quero que a maquiagem dê super certo todas as vezes que eu for fazer. Vamos ver quanto tempo a gente leva pra secar isso. Oi, meu bem. Pronto. Cremezinho passado. Agora vamos dar uma lida pra ver. Por que que eu tenho mania de ler as coisas quando eu aplico, né? Porque eu deveria ler antes. Então vamos lá. Avocado. 2000 anos depois. Eu já passei água no rosto, tirei, né, todo o resíduo, porque ó, eu tava esfregando e tava começando a ficar vermelho, então era melhor realmente passar água, né, pra tirar todo o resíduo, ó. Gostei do resultado, mas é algo que a gente vai fazendo ao longo, né, dos dias e na embalagem. Me dizendo que a gente deve fazer pelo menos uma ou duas vezes por semana.
Digo que eu sou exagerada, adoro fazer todo dia, mas eu vou seguir a risca bem direitinho. E agora eu vou usar um desses cantos. Esse aqui é o pra noite, esse aqui é o pro dia. E ele já vem dizendo que já vem com filtro solar com colágeno e elastina. Mas, Juliane, pra que tu comprar isso? Sei lá. Só vi que era pro rosto e quis comprar. Que coisa, né? Então, hidrata e cuida da sua pele por 24 horas. Fórmula com colágeno e elastina. Ajuda a melhorar visivelmente a firmeza e a elasticidade da pele. Além disso, ajuda a reduzir a aparência das marcas de expressão com filtro solar. Então, é algo que eu tô precisando, porque eu saio muito no sol. Tem hora que me tem dias que só gosta de mim. Gente, vou dizer a vocês, é cheiroso. E como vocês viram, é da Avon, né? Avon. Mas eu comprei com uma amiga minha, que é da igreja. Vamos lá, vamos fazer cara de gente rica aqui. Vamos lá, umas bugas. Vamos lá. Sei lá, não sei se é porque a câmera fica muito em cima ou se é porque eu sou muito desajeitada. Mas eu não consigo fazer como as blogueiras, né? Eu sou uma blogueira. Porque, meu bem, olha só. Pronto. E esse é o último passo que nós... Bom, o último passo é o da noite, né? O último passo é o da noite. Fiz ontem, tentei gravar pra vocês, mas vocês sabem que a minha vida é meia corrida. E eu não consegui, né? Mas é a mesma coisa do que eu tô fazendo agora, né? Porém, eu, em vez de usar o de dia, vou usar o da noite. Tá, meus amores? E é isso, ó. Esse é o meu novo cuidado com a pele do rosto. Porque blogueira tem que ter a pele linda, impecável, pra quando for fazer uma maquiagem, né? A maquiagem durar, ficar bonita, não encroquelar. Porque quando a pele tá suja, gente, eu não sei de vocês, mas eu já tentei me maquiar com a pele suja. Ficou uma porcaria, horrível. Então, como eu adoro gravar vídeo de maquiagem, aí vou ter que começar a cuidar da pele. É isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado. Essas são as minhas indicações, né? Tava louca pra testar. Juliana, você poderia ter comprado de qualquer outra marca, com certeza. Mas eu sou fanática por produtos da Avon. Eu compro livro, eu compro utensílios de cozinha, né? Perfumes, colônias, maquiagem. E agora vou começar a usar esses produtinhos pra rosto da Avon. Por quê? Porque sim, porque eu quero, porque eu posso. Então, esse é o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Ah, se você é novo por aqui, não deixa de se inscrever no canal. Ativa o sininho de notificação para não perder vídeo. Deixa o teu like e um comentário se quiser. Uma sugestão de vídeo, uma reclamação. Não, reclamação não. Por favor.